Bom, direto para o Rio de Janeiro, a polícia do Rio prendeu um dos dois suspeitos de participação no assassinato de um estudante da UFRJ no ano passado. O repórter Matheus Coelzer traz os detalhes. Quais são as informações em relação a isso, hein, Matheus? Tiago, este preso foi encontrado no Nordeste. Segundo informações da Delegacia de Homicídios da Baixada Fluminense aqui do Rio de Janeiro, em parceria com a Polícia Civil do Rio Grande do Norte, foi possível chegar ao paradeiro de Igor Dantas. Ele que compõe a quadrilha com seis pessoas que estariam envolvidas na morte e também no sequestro do jovem Marcos Vinícius, de 20 anos, estudante do curso de enfermagem da Universidade Federal aqui do Rio de Janeiro. Segundo as investigações, ele teria presenciado um esquema aí de drogas, o esquema da quadrilha, e com isso teria sido sequestrado. Ele foi levado para Nova Iguaçu, a cerca de 42 quilômetros aqui do Rio de Janeiro. O corpo foi encontrado 4 dias depois do sequestro. A Delegacia de Homicídios aqui da capital segue investigando esse caso, porque diversos outros desdobramentos estão acontecendo. A família não quis se pronunciar sobre esse caso e as investigações continuam com outros envolvidos que podem também estar no Rio Grande do Norte, locais onde essas pessoas teriam saído e teriam vindo aqui para o Rio de Janeiro. Ele foi encontrado, né, em Botafogo, aqui na zona sul do Rio de Janeiro, encaminhado para Nova Iguaçu. Um caso aí que teve uma grande repercussão aqui no Rio de Janeiro. Diversas pessoas nas redes sociais solicitavam ajuda e a Delegacia de Homicídios agora tenta encontrar os outros envolvidos neste esquema. Tiago.